Oi, pessoal! Hoje eu vim explicar o que significa ter atraso. Muita gente fala comigo nas redes sociais e diz que está esperando pelo desenvolvimento do filho. O que significa, então? Ter atraso significa que a criança vai chegar lá? Significa que ela nunca vai chegar? Vamos conversar melhor sobre isso. Atraso, quando a gente diz que está atrasado para alguma coisa, significa eu tenho um compromisso e eu estou atrasada e eu chego atrasada nesse lugar. Significa que eu demorei, mas que eu cheguei lá. E isso nem sempre é verdade no desenvolvimento infantil. Então a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente ouve essa palavra atraso com relação ao desenvolvimento dos nossos filhos, porque a gente acha que vai demorar um pouquinho mais, mas que uma hora a criança vai se igualar aos pares, vai ter o mesmo desenvolvimento de uma criança daquela idade. E isso não é verdade. Não é verdade porque um cérebro que tem atrasos é um cérebro que está se constituindo, que está construindo conexões daquela maneira. Significa que ela tem menos estimulações, menos redes do que cérebros com desenvolvimento padrão típico e que pode ser que ela nunca chegue lá. Então, se algo está se construindo, neste caso estamos falando de cérebros de crianças sendo construídos. Se nós temos numa estrutura de construção, vamos pensar na construção de uma casa. Se nós temos alguns tijolos faltando aqui nessa estrutura, alguns tijolos faltando nesse outro lado, algumas partes que não estão sendo colocadas no momento correto, e a idade vai passando, e o tempo vai passando, e nós vamos colocando outras coisas por cima, é claro que essa estrutura vai ficar deficitária. É claro que pode ser que a gente não consiga colocar muitas coisas pesadas em cima de uma estrutura que não está bem feita. E pode ser que nunca seja possível. Como é que a gente resolve isso? Construindo melhor. No caso do desenvolvimento infantil, a gente constrói enquanto as crianças são pequenas. Quanto menores, mais maleável esse cérebro é. Por isso que se você ouve de um médico ou se você percebe que a sua criança tem algum atraso, não fique esperando um diagnóstico. Não fique esperando que ela vá amadurecer. Eu tenho conversado com muitas pessoas nas redes sociais e principalmente pais de crianças que têm prematuridade e que acabam tendo um desenvolvimento aquém do que se esperava, que desenvolvem autismo ou desenvolvem alguma deficiência intelectual associada, algum déficit no desenvolvimento. Esses pais dizem, agora meu filho está com 5, 6 anos e eu fiquei esperando que ele desenvolvesse, porque eu achei que ele tivesse algum atraso, mas que ele em algum momento fosse se igualar aos pares. E isso pode não ser verdade, pode não acontecer. Para tentar reduzir esses danos, a gente faz estimulação comportamental cognitiva. A gente tem técnicas baseadas na ciência ABA para alterar comportamentos infantis, para tentar estimular essas transmissões de informação no cérebro, para enriquecer esse cérebro de estímulos. Então, por isso que a gente fala tanto na capacitação dos pais, que vocês precisam se capacitar, estimular, porque nós temos janelas de oportunidade na infância que se fecham, que são períodos que esse cérebro está mais apto a receber informações, que esse cérebro está mais flexível, que esse cérebro está sedento por informações. E quando essas janelas de oportunidade se fecham, é muito mais difícil. Então, uma criança que chega com 5, 6, 7 anos de idade, com pouca linguagem ou sem linguagem, com comportamentos inadequados muito fortes, com dificuldade na interação, vai ter muito mais dificuldade de aprender. Pensa que se ela aprendeu por anos a agir daquela maneira, como é que isso vai virar radicalmente, de algum jeito mágico, depois? Eu bato bastante nessa tecla porque eu tô vendo a confusão que essa palavra atraso traz. E eu tenho visto muitos pais que vêm falar comigo agora que ficaram na espera e que perceberam essa dificuldade, essa diferença da palavra atraso para um transtorno do desenvolvimento tarde demais.
Então, se esse vídeo é importante para você e você conhece outras pessoas que podem se beneficiar dele, curte, porque assim o YouTube entende que é um vídeo relevante e ele vai disponibilizar para mais pessoas que estiverem buscando essas informações. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!